mal que ele tem com ninguém de ninguém. Ele me quer se bater, que eu tenho mal que ele tem com ninguém de ninguém. Patricinha gosta de arrombar, mas eu quero ver até onde você quer chegar. Quando a gente fica logo em boca de segunda conta, mas a incerteza bate quando você não está. Será que existe um cara mais apaixonado?